bom? Estamos aqui com a XTZ que tava o barulho. A gente desmontamos o motor todo, trocamos a biela que tava com risco. Damos 2 dentes já há um tempo. Então eu prefiro botar uma nova, a bomba completa nova. Essa engrenagem aqui, ó, a engrenagem louca. A engrenagem que mais quebra esses motores Yamaha. Dá um barulho tipo de biela, às vezes muito alto. Essa campana quebrar um dente também dá barulho. Ou marcar às vezes. Engrenagem nova, 27 dentes, 0 bala. O que acontece, pessoal? Quebrar um dente aqui dá barulho de biela. Você acelera a moto, o barulho vai aumentar. O que você faz? Você pega, antes de desmontar, assim, desmonta, tira a tampa e gira para você ver os dentes. Solta a campana, olha os dentes da campana. Se tiver quebrado, troca o dente, faz a limpeza. Troca a engrenagem, no caso, faz a limpeza. E fecha antes de você desmontar o motor todo. Porque às vezes, simples dente aqui, ó, você condena a biela o motor inteiro. Tá show? Um abraço aí, pessoal. Se inscreva, deixa o joinha, assiste nossos vídeos e comenta aí, por favor.